Rapaziada, hoje é dia de falar, sabe de quem? Sabe de quem? Acertou, Trucão, isso aí. A Trucão tá com uma promoção, ó, vou explicar pra vocês. Promoção do kit de ar. Entendeu? Aquela suspensãozinha que vai na frente do cargueiro pra dar aquela rebaixadona top no mundo, ó, presta atenção. Kit completo com suporte, mangueira, conexão, tudo que você precisar para instalar. E de brinde vai um chicote elétrico para ligar a central nas válvulas, para você não precisar perder tempo ou gastar com eletricista, entendeu? A Trucão, ela entende, ela manda tudo os paranauê, ela manda certinho. Você vai montar, pega o alicate, uma fita isolante, emenda um fio no outro, pronto, tá lá. Entendeu? Tudo isso por apenas R$ 1.999, dois contos. Onde você vai comprar uma suspensão por R$ 2.000, entendeu? Lembrando que esse mesmo kit no site por aí é R$ 2.340. Mas esse mês eles vieram com a promoção do canal do Tom, tá bom? Fala assim, ó, vi no canal do Tom, quero descontão. Essa promoção vale lá na loja física. Você que passar ali em Maringá, você fala com o vendedor lá ao vivo, ou você fala pelo WhatsApp. Ô jovem, aí você comunica com ele, mandando foto, tirando dúvida. Ele vai te explicar bem melhor do que eu, porque eles são os caras que inventou aí, e o Thiago e o Henrique, que criaram essa suspensão, beleza? Abraço para todo mundo da Trucão. E você pode parcelar aí no boleto bancário, ou à vista, ou no Pix, ou no débito, ou no dinheiro mesmo. Os caras não perdem venda, beleza? É fácil de negociar com eles. Valeu, de que no, vamos pro vídeo. Roll. Rapaziada, tamo aqui já no meio da serra. Acho que é Serra de Goim. Goim? Serra de Goim. Uma serrona pesadíssima. Já tamo alguns minutos descendo. E eu fui ver o fim dela só agora. Coloquei água aqui pra gelar no ar-condicionado, tá vendo aqui? Tem uma água geladinha. E é uma serra gigantesca. Eu falei, rapaz, eu vou gravar é um vídeo. Cenário bonito. Uma serra que não tem fim. Você consegue... Deixa eu erguer que o barulho tá muito alto. Estamos trabalhando ali no amarelo, tá vendo ali, ó? 2.000 giro. Esse aqui tem o mesmo sisteminha do Iveco. Quando ele chega perto do 2,5 ali, ele pula a marcha para não deixar estourar e essas coisas, né? Olha lá, nessa parte que é a parte boa que eu falei para vocês, ali em 24, ali 23, 24 mil giro é a hora que ele pega a pressão, chega a ponta no painel. Vai, mata a carreira aqui, ó. Lembrando que a mulinha, ela é ruim de freio, né? Em alta, em uma marcha alta. Então você tem que procurar andar com ela sempre numa marcha pesadíssima. Olha, aqui é uma curva que acontece muito acidente. Serra desse jeito é perigoso. Você vir freando. Esquenta os freios ali, meu amigo. A hora que você for precisar do freio mesmo, que você pisar, você não vai achar é nada. Então, para evitar esquentar os freios, desce numa marcha boa, devagarzinho. Essa serra aqui, não sei a distância dela não, mas já tem uns, sei lá, uns 5, 10 minutos que eu tô descendo ela. Coloquei numa marcha que eu não preciso usar os freios, né? Você pode olhar lá embaixo que eu tô... Não tô freando, né? Tá até descalço. Olha lá, não sai de 2.000 giro também. Deixa eu mostrar pra vocês ali o painel. Tá vendo que bacana?
Esse caminhão marca até o ar ali, ó. É muito top. Estamos aqui de Vagarote agora, 27 graus, 6:30 da tarde, tá bom? Caminho aqui sentido Chapecó. Aí a gente pega ali sentido Pinhalzinho para amanhã cedo fazer o descarregamento. Ali tá o riozão ali, ó. Tá vendo o rio vem margeando aí. Já estamos quase finalizando a serra. Olha lá mais um pedaço do rio ali, ó. Show de bola. Olha que plano bonito, né, cara? Ficou muito linda essa imagem. Vamos aqui descendo devagarote, na cautela aqui, porque tal da mula é perigoso. Vou mentir pra vocês, não. Pegar agora aqui mais um painel, que a rapaziada aí gosta mesmo é de ver o painel. Chapecó, Erechim. Erechim eu carreguei lá semana passada, vocês lembram, né? Mas vamos pegar aqui sentido Chapecó. Ó, o riozão vem margeando ali, ó. Balança e posto ICM. Será que esse aí é o rio Uruguai? Provavelmente, né? Vamos subindo aqui, vamos fazendo margem. Aqui parece ser um posto fiscal, né? Mas não sei não, mas parece que tá abandonado. Vou ter que ir ali ver. Fique lá vendo, não sei se posto não informa, tem nada informando aqui. Tive que ir ali, parecia que tava abandonado, mas não tava não. Tudo certo, tudo chique, bacanizado. Vamos seguindo viagem aqui. Vamos passar aqui agora a divisa do Rio Grande do Sul para Santa Catarina. Com certeza é o rio Uruguai, né? Aquele que passa lá em Mondaí. Ele vem rasgando tudinho aqui, que a gente tá lá na divisa também. E próxima cidade ali, Chapecó. A gente pega 282, que vocês já conhecem, que vai sentido Pinhalzinho. Olha, vendedora. E vamos seguindo viagem, aquela reduzida top. Bate duas pra cima, riozão vem margeando aqui. Que imagem bonita, né, senhoras e senhores? Olha rio aí, coisa linda. Apareceu o Miranha na filmagem, meu parceiro. Aí, deixa eu dar um 360 grau aqui, que é pra vocês conferir a visão do escritório, tá bom? Olha a lancha aqui, tá uma lancha aí cheia de gente aqui embaixo. Dá aquela buzinadona. Filha, ó o riozão aí.
Muito bacana. Eu que andava muito ali, né? Espírito Santo, Rio de Janeiro, São Paulo, toda hora. Até pra Bahia eu fui uma vez. Pra cá eu andava pouco. Agora que estamos conhecendo. Ó, a mulher ali tá morrendo de sono. Chapecó, 21 km, e a BR-282, que é o que a gente tá precisando, a 35. Vamos seguindo viagem, caminhãozão vai acelerando, subindo na alta. Tamo aqui, volta logo duas. Pronto. Bora, quem bota pra subir é ele. Vamos seguindo viagem aqui, dá uma olhada no retrô. Você dá uma acompanhada aí certinho. Goiém. Goiôém, Goiôém. Ai, Goiôém. Entendi. Esse cara mandou uns áudios aí, não dá pra entender nada, meu Deus do céu. Mas agora eu entendi. Goiôém. A serra ali. Achei que fosse uma serra maior. Tipo a Serra das Araras, no Rio de Janeiro. Ou a serra ali João Molevade, Serra do Macuco. Ali é serra, menino. A serra onda ali é boa também. Pesada, hein? Tem que ter cuidado. Vou passar um pouquinho pro lado aqui, porque aquele buraco ali, se bater uma roda ali dentro, deve arrancar ela fora. Tem até umas entradinha aqui. Ó, ração. Falaram que isso aí é o caminhão da ração. No último vídeo eu falei que era o caminhão do leite, mas esse aí é o da ração. Do leite é só os tanque inox. BR 480 quilômetro 185. Tá bom então, rapaziada, essa aqui foi a descida da Serra de Goiém ali, com a mulona representando ali de novo. Tá bom, vamos se cuidar, descer com cuidado, né? A pressa aí nunca combinou. Tá bom, vamos respeitar os limites aí do cargueiro e da rodovia, né? Principalmente em serra aí, é melhor descer com calma, bem devagarote, e descer, né? Melhor coisa que você faz. Tá bom? Então fica todo mundo com Deus. Se inscreve se você não for inscrito, porque daqui uns dias há novidades para acontecer nesse canal. Tá bom? Eu aqui do Rio Grande do Sul trazendo as novidades. Agora aqui é Santa Catarina, né? Da região do Sul para você aqui desse canal, meu amigo camarada. Beleza? Fica todo mundo com Deus. Beijão no coração de todo mundo. Valeu e até a próxima.